Você já experimentou polpetone? Essa é uma receita que nós fomos até Pomerode para conhecer. Então se prepara que essa receita tá para lá de especial, é super prática e muito saborosa. Você vai aprender agora o passo a passo para fazer um polpetone de linguiça Blumenau recheado com queijo camembert. Assiste comigo. E o Festival Gastronômico de Pomerode está para começar. E tem uma receita que conquistou o coração do público na edição do ano passado. E adivinha só, ele estará novamente na edição deste ano no nosso cardápio, que trazem mais de 100 pratos. E eu vim para Pomerode para conferir, sabe o quê? O passo a passo dessa receita que é sensacional. Olha só, polpetone de linguiça Blumenau. Vem comigo. Toquinha na cabeça e agora sim tô pronta para invadir a cozinha aqui do restaurante. Olha só quem eu vou encontrando por aqui. A chefe responsável pelo polpetone de linguiça Blumenau, que arranca os suspiros de quem experimenta. Isso mesmo, Branca? Isso mesmo, o povo adora, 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 adora. A gente tem um polpetone que a gente inventou ele. Ele é feito com carne moída, linguiça Blumenau, a gente empana, um queijinho camembert e fica 10. Uma delícia. O segredo está no recheio, eu acredito, então. O queijinho, né? Sempre Queijo bom. é vida. Eu digo o mesmo. E o que foi a inspiração desse? A linguiça Blumenau, pelo sabor? Ou foi uma criação assim inspirada em alguma outra receita? Tem linguiça Blumenau, que todo mundo gosta, todo mundo vem de outros locais para poder provar. Então vamos fazer um polpetone diferente. E a gente inventou o nosso e deu certo, viu? Deu tão certo que agora, além de ele ter retornado, né, ao cardápio, ele é fixo no cardápio do restaurante. Exatamente. Para o ano todo, quem quiser vir provar, pode vir que a gente prepara na horinha para vocês. Então, por favor, chefe, para a gente aprender também a fazer em casa, por onde a gente começa? Então, para começar, vamos colocar 125 gramas de linguiça Blumenau moída, 125 gramas de carne moída e vamos misturar. Bem misturadinho, porque a gente não tem nenhum tempero a mais, sal, pimenta, nada dessas coisas. É só o temperinho da linguiça Blumenau, tá? Aqui é a massinha toda misturada já. Que foi pesada 125 gramas de cada bolinha. Aqui 125 e aqui 125. E aqui a gente tem o nosso queijinho camembert, 50 gramas de queijinho. Abre a massinha, assim, as duas, que a gente vai juntar elas. Vai fechando, tem que fechar bem aqui. Porque essa emendinha ela pode abrir. Para empanar, a gente vai usar um ovinho, um pouquinho de leite. Daí a gente vai bater o ovinho com um pouquinho de leite. Também não acrescentamos nada no leite e no ovinho batido. Agora a gente vai empanar. Vamos passar na farinha de trigo. A gente vai passar no ovo com o leite que a gente já bateu. E agora vamos passar na panko. Bem passadinho. Pra hora que fritar ficar bem crocantinho aqui fora. Bonitinho, ficou prontinho. Agora a gente vai fritar. É isso, tá pronto? É isso. Mas Super rápido. você vai gostar. Vai gostar. Uma delícia. Eu imagino, pelos ingredientes e até uma ótima dica para o pessoal aproveitar as férias de julho e fazer em casa agora com a criançada, né? Sim, a criançada vai amar fazer vários polpetonezinho em casa e fritar depois pro cafezinho da tarde. Ah, eles vão amar. Pode ter certeza. Com certeza. Então, vamos finalizar agora o nosso polpetone. Isso lá, vamos fritar agora. Ficou bem fritinho, tá crocante. E tem duas dicas aqui que são essenciais também, que é a montagem e o óleo quente, né? Exatamente. Tem que ter uma temperatura
amena. Se for muito alto, não vai cozinhar dentro e não vai ficar o queijinho derretidinho. Se ficar muito baixo também, ele pode sugar muita gordura. Então tem que ter um fogo brando. A gente tem que cuidar com o fogo, tá? Do óleo quente. E o queijo também não precisa ser exatamente esse. Quem tá em casa pode trocar. Qual você escolher, coloca no seu polpetone que vai ficar 10. O cheiro tá sensacional por aqui e agora a chefe vai ensinar a montagem. Ela vai dar uma dica e, claro, dicas que a gente pode fazer em casa. Exatamente. Aqui a gente coloca um molho vermelho, que é preparado aqui na casa mesmo, tá? Ó, é um molho rústico, tomate, manjericão, sal. O molhinho também é da preferência. Se você não gosta, não tem problema. Não coloque. Esse aqui é um espetinho que a gente prepara na casa também. O molho é a base de leite, queijo, leite, isso, né? Queijo, nata, o gorgonzola, um queijo parmesão para dar um saborzinho mais fortinho. Usem a criatividade, é bem legal, fica bom. E a gente usa um parmesão para fazer a decoração aqui, ó. E aqui tá, ó, o nosso polpetone com espetinho com molho de gorgonzola. Chegou aquela hora, a hora da verdade, mas só pelo cheirinho e pelos ingredientes que a gente viu que vão aqui nesse prato, eu acredito que eu vou amar, viu? Super fácil e surpreendente no sabor. Dessa forma eu vou ficando por aqui e vou curtir mais um pouco esse prato delicioso.